3 de setembro de 2018, paciente pós-operatório, fratura luxação do tornozelo direito. Quando eu falar já, você vai puxar o máximo que você conseguir a ponta dos pés para cima, para sentir dor ou desconforto já. Relaxou. Puxa novamente para cima o máximo que conseguir. Então o tornozelo até menos de 90 graus, né? Aqui ele está com aproximadamente 100 graus ainda. Não tem 90 graus de dorsiflexão. Leva agora para baixo o máximo que você conseguir. Puxa para cima. Levou para baixo. E de plante, aproximadamente uns 110 também, um pouquinho a amplitude, mais antepé, compensando o movimento. Aqui uma lesão extensa de tecidos moles. Na verdade, apenas a lesão mesmo do tecido mole. Aqui já pelas fraturas associadas de talos. Fraturas, lesões ligamentares. Aqui também lesões de pele. E aqui, devido à luxação, tíbio fibular distal com lesão da sindesmose distal do tornozelo direito. Setembro de 2018, marcha, pós-operatório, fratura, luxação, tornozelo direito, 2 meses e 3 semanas. Pode vir, por favor. Pode voltar, por favor. De setembro de 2018, marcha após treino com sustentação parcial de peso. Pode vir, por favor. E se precisar, você vai sempre um passo mais curto. Isso. A ponteira das muletas cai sempre na região do seu calcânio. Isso. Sempre no passo a passo, sem exceder demais. Vem no seu ritmo. Ótimo, muito bom. Pode voltar, por favor. De setembro de 2018, segunda sessão de fisioterapia. Marcha. Pode vir, por favor? Essa é a parte total de perna. Quanto? Pode ter quanto? Tem 15. Tem 6. Só devagar, mas se tiver muito. Nem precisa descer até o final, porque a mão te ajuda também a subir. Thank you.
24 de setembro de 2018, paciente com treino de marcha com uso de muleta, porém improvisada como se fosse uma bengala para descarga de peso de parcial para total. Pode vir, por gentileza. Isso, sempre acompanhando. Pode voltar, por favor, Luiz. Sem dobrar os joelhos, máximo tolerável. Treino de marcha estacionária com descarga de peso total. 24 de setembro de 2018, oitava sessão de fisioterapia. Primeiro de outubro de 2018, 11ª sessão de fisioterapia, paciente pós-operatório, tornozelo direito. Exercício de dorsiflexão repetida com descarga de peso parcial, conforme tolerância do paciente. O paciente inclina o tronco anteriormente, descarregando peso sobre o membro inferior direito.
até o limite da amplitude de movimento em dorsi, flexão do tornozelo e então realiza oscilações na ADM terminal. Levou até o final, mobiliza. 3 a 4 oscilações, retornando ao inicial. Leva o máximo conseguindo dorsiflexão, retornando à posição inicial. Exercício para ganho de mobilidade, dorsiflexão do tornozelo. Eletroestimulação neuromuscular, fortalecimento musculatura tricepsural na postura sentada. Ênfase, musculatura de sólio, porém com trabalho também para gastroquinêmicos. Primeiro de outubro de 2018, 11ª sessão de fisioterapia pós-operatório, tornozelo direito. Primeiro de outubro de 2018, 11ª sessão de fisioterapia, paciente pós-operatório, tornozelo direito. Pode vir, por favor? Pode voltar, por favor? Exercício Pilates clínico no reformer pós-operatório, tornozelo direito. Exercício para ganho de amplitude de movimento com descarga de peso. Décima primeira sessão, pós-operatório, fratura do tornozelo direito. Paciente, então, dando uma oscilação tripla no tornozelo direito. Uma oscilação simples no tornozelo esquerdo. De outubro de 2018, exercício para ganho de dorsiflexão do tornozelo direito no Cadillac. Cai calcanhar para baixo o máximo que conseguir.
sustentando no limite da amplitude, vem voltando, tirando a tensão do joelho. Um leve repouso, leva até o limite, deixa o tornozelo cair, o calcanhar cair lá para baixo. De outubro de 2018, 15ª sessão de fisioterapia. Marcha. Pode voltar, por favor? De outubro de 2018, 15ª sessão de fisioterapia.